Você está sofrendo e pensando que tudo terminou. Hoje Deus vai parar para você e vai te atender, pois ouviu o teu clamor. E Ezequias chorava muito, pois sabia que ia morrer. Mais uma vez Deus parou e veio socorrer, e disse: 15 anos acrescento para você. General de guerra, e quando para, faz até a terra tremer. Quando ele para, o diabo se cala, o inferno treme, a doença sai. Laço de morte, tudo que é ruim hoje não vai resistir, vai embora. Sai angústia, sai desânimo, sai depressão. Todo mal já alojado no coração. Quando ele para, tudo muda e o milagre acontece na hora. E o milagre acontece na hora. Meu, em meio à grande multidão, clamou assim: Jesus, eu te peço, Senhor, tenhas compaixão de mim. Jesus parou e para o moço perguntou: o que é que você quer? Ele disse: eu quero ver. Jesus disse: seja feito segundo o teu querer. Acontece, não duvides, mas confie no poder do general de guerra, que quando para, faz até a terra tremer. Quando ele para, o diabo se cala, o inferno treme, a doença sai. De morte, tudo que é ruim hoje não vai existir, vai embora, vai. Quando ele para, sai angústia, sai desânimo, sai depressão, todo mal já alojado no coração. Quando ele para, tudo muda. Quando ele para, o diabo se cala, o inferno treme, a doença sai. Hoje não vai existir, vai embora, vai. Quando ele para, sai angústia, sai desânimo, sai depressão, todo mal já alojado no coração. Quando ele para, tudo muda
e o milagre acontece na hora. E o milagre acontece na hora, quando Jesus para. Hoje Jesus parou. Parou para ouvir o teu clamor. Atendeu o teu pedido. Todas as vezes que ele para alguém, um milagre acontece. E hoje ele parou para você. Quando Jesus para.